Fala aí, galera, hoje começando aqui Days Gone no Play 4. Bora começar esse novo exclusivo aí que traz um mundo aberto num apocalipse zumbi. Então bora conferir a história hoje e começar a jogar. Tô bem animado aí pra ver como é que o jogo tá rolando. Deixa eu só dar uma olhada aqui no áudio. Deixa eu pôr só as legendas aqui. E bora começar aqui. O jogo tem três dificuldades, fácil, normal e difícil. Vamos jogar no normal. E bora conferir aí o novo exclusivo da Sony. Já vi um pouco do jogo, mas me isolei totalmente. Então bora começar aí a jogar e ver aí como é que tá rolando as coisas. Tô com o jogo em acesso antecipado, ele chega aí nessa sexta-feira pro Play 4. E valeu pessoal aí da PlayStation BR por enviar pra mim aqui o jogo um pouquinho antes do lançamento. E bora começar aí. O loading está rolando. Vai ter muito zumbi, hordas e hordas e hordas de zumbi. Vamos ver aí como é que o jogo vai se comportar. Ela tá com febre. A faca deve ter perfurado o rim, sei lá. Ela tá com infecção. Como tá, irmãzinha? Eu fui idiota. Eu era uma criancinha. Uma porra de uma criança. Com uma bela de uma faca. Aí, ajuda aqui. Qual é? É merda! Mais uma galera. Não vamos chegar aqui quando eles passarem. Temos que ir pro telhado chamar um desses helicópteros. Beleza. Bom, então a gente vai jogar aqui com o Deacon. Ela tá ferida. Qual é o problema dela? Ela não foi. Seja lá o que tá rolando lá fora. Ela foi esfaqueada. Não posso levar mais. Ok, escuta, O'Brien. Se ela não for para um hospital, vai acabar morrendo. Não tem mais hospitais. Não tem hospitais. Vocês têm médicos, triagem, unidade médica. Olha só, eu só sou um residente, ok? Eu fui voluntário, eu nem devia estar aqui. O'Brien. Ok. Só tem espaço pra dois de vocês, ok? Dois. Como assim espaço só pra dois de nós? Estamos com sobrepeso, ok? Eu só posso levar dois! Dois! Ok. Vai, ajuda aqui, vai. Vamos, Dozinho. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Peguei. Eu já volto. Ok, Boozer. Vamos, temos que entrar no... Entrar no helicóptero. Ouvi o que ele disse. Cabem só duas pessoas no helicóptero. Vai. Vai com ela. Eu vou ficar bem. Já passou uma merda piores que essa. Beleza. É, passou. Pra onde vocês vão? Ok. Pra onde? Onde? Campos de refugiados, a oeste de Tearfinger Jack. Não. O Boozer não vai sobreviver sem mim. Eu quero isso de volta. Você vem? Não. Fez. Abandonou a mina, velho.
Então o tempo passou. Ele escapou. Não pode estar longe. Espera aí, cara. Desliga o motor. Merda, ela tá viva. Álvares. Álvares, e aí? Álvares, o que rolou aqui? Quer dizer, quem fez isso? Foram os Reapers? O Leon fez isso. Tá merda, Leon. Então, vamos começar aqui a andar de moto já. Tem que perseguir aqui o Leão. A gente pode apertar X aqui pra subir o nitro. Oh, meu Deus! O jogo vai se focar bastante em moto. A gente vai poder se movimentar bastante pela volta com a moto. Ele tem munição. É, eu percebi isso. Ele não deve ter muito. Ah. Vamos lá. Oh, droga. Eu já saí da pista já. Nossa, meu Deus do céu, controlar a moto tá meio estranha. Vamos lá. Lembrando que tudo é um aprendizado, galera. Vou começar a jogar hoje, mas eu não sei de nada do jogo, vi zero coisa. Não, eu vi algumas coisinhas, mas tipo. Vamos aprender a jogar. Por enquanto estamos só perseguindo um maluco de moto. Seu filho da puta! Acertou ele. Aê, peraí, peraí, calma! Ele deitou a moto! Beleza, vamos lá. Se você derrapar, você pode fazer curvas mais rápidas e até zerinhos. Oh. É, e minha moto? Me dá cobertura. Tô logo atrás de você. Ele foi pra lá. Vamos lá. Então temos o rastreamento aqui. Então a gente tem essa visão aqui pra. Não tem porra nenhuma aqui, só frenéticos. Bom, eu acho que eu tava errado. Sobre ele ter negociado com o Copler. Ok. Não, faz tempo que o Leon repassa as paradas pro Copler. Agora a casa caiu. A casa caiu, mano. Então a gente pode rastrear aqui as pistas. Aê, aê, peraí, peraí, calma, peraí. Vamos lá. Caralho. Beleza, deixa eu ver. Pera, aqui. Por aqui. Os rastros são recentes. Bom, então ele é um bom caçador. Então, onde foi que aprendeu a rastrear, aliás? Meu pai me levava pra caçar cervos quando eu era criança. A gente rastreava os bichos por quilômetros. Vamos só seguir eles, é isso aí. Oh! Se abaixa! Merda! Vamos! Vamos começar a atirar aqui agora. Tudo bem contigo, irmão? Sim, sim, sim. Ou não? O filho da puta não sabe mirar. O filho da puta não sabe mirar. Eu tô bem, Boozer.
Ele deve estar descendo na direção das quedas. Ele está perdendo muito sangue. Não vai chegar longe, vamos? Opa! Olha lá a horda de zumbis ali embaixo, a primeira horda. É visto o cara. Perdendo sangue. Que jeito horrível de morrer. Demora. Muita dor. Mas acho que você já sabe como é, não ela é? Ela tava respirando quando a encontramos, seu bosta. Aí eu não ia usar uma bala. Não com ela. Seu... Espera um pouco. Espera um pouco. Cadê a parada, Leon? Se contar... Bom, diferente de você, eu posso prometer que vai ser rápido. Pelo jeito, você não vai sofrer muito tempo. Leon, eu acho que você tem um problema. Olha só. Eles estão farejando o teu sangue. Lá de baixo. Como você acha que é? Hein? Ser despedaçado? Comido vivo? Acho que ele vai descobrir. No teu rabo. Sozinho, Leon. Não, espera. Tá bom, tá bom, tá bom. Não, não. Tá bem aqui. Pode pegar. Onde? No cemitério. Tá no cemitério antigo. Obrigado. Não, você disse... Vai. Não me larga aqui, cara. Vai logo. Vai logo! Seu mentiroso do caralho! Anda logo. Ah. Conteúdo family friendly aí pro YouTube. É o que eu preciso para minha recompensa. Você fez a coisa certa, irmão. Uhum. Não podemos deixar ninguém para os frenéticos. Quem achar nem primeiro... Um bosta igual o Leon. É dele. Vamos voltar até as motos agora. Bom, aí, espera aí. Eu quero vasculhar esse acampamento. Vou ver se eu acho alguma coisa para resolver esse machucado. Encontrou material. Fazer alguma coisa com isso. Tá, agora a gente pode, acho que criar aqui. Agora eu só preciso juntar tudo e isso. Ponto, criei. Pronto. Agora usei. Acho que não vou perder o meu braço tão cedo. Então você tem o sistema de crafting aqui. Achei que a gente ia passar hoje à noite, levar algumas recompensas pra Tucker. Não se o céu estiver desabando. Não, a gente precisa dos créditos do acampamento e de suprimentos. Tá bom, ok. Mas não quero passar a noite inteira acordado. Ok. Opa. Vamos lá, Zé. Jesus, precisa entrar em forma. Então ele tem estamina ali, ó. Do lado da vida tem uma barrinha azul. Que provavelmente vai demilitar se a gente pode ir rápido ou não. Eu vou ver se tem alguma coisa aproveitável na moto do Leon. Não, que merda. O quê? Filho de uma puta. Eu acho que é a mangueira de combustível, se você não se ligou. Bomba de combustível. O Leon atirou na bomba de combustível. Dá pra tirar da moto do Leon? Ela já era. Olha, vamos voltar pra montanha, O'Leary. A gente sai de manhã, acha umas peças e busca sua moto. Não, eu tive uma ideia melhor. Por que não fazemos isso enquanto estamos aqui? Aqui? Ai. No Crazy Willy não é longe daqui. A gente vai pra lá. Tá pensando no quê? A gente ia sair pra caçar hoje à noite. O Crazy Willy é uma opção tão boa quanto qualquer outra. Beleza, ok. Bom, beleza. O que foi que o Leon te deu? Algum tipo de mapa? Quando a gente recuperar a minha moto, vamos até o cemitério, dar uma olhada.
Beleza. Ok. Então, amanhã a gente pega os remédios, entrega eles pra Tucker e recebe a recompensa pelo Leon. Aí que tal a gente rodar pro norte? Você acha que essa merda vai mudar no norte? Não importa, eu acho que seria bom pra gente se mandar daqui. Houve alguns zumbis ali. A introdução ainda é bem tranquila. Tem alguma coisa bloqueando a estrada. Cuidado. Eu vi um esquema igual a esse uns dias atrás. Um bando de Reapers bloqueou a estrada com uma caminhonete. Vai, ajuda a empurrar. Mas a gente pode empurrar. Sim. Aqui o... Empurra! Ah, droga. Pegamos ele. Então a gente pode apertar. Nossa, que doideira. Pega ele, pega ele. Essa, meu Deus! Da hora! Vamos. Estamos quase lá. Dá pra vasculhar os caras? Ó. Oh. Sobe aí, otário. E vamos embora. Estamos chegando no antigo ponto de controle da Nero. Estamos quase lá. Merda, como você quer fazer isso? Empresta sua escopeta, eu vou na frente. É isso aí. Parece que o ponto de controle gerou um belo engarrafamento. Pois é, não serviu pra nada. Caralho, preferiria ter sido enterrado com os desbravadores. Pois é. Merda, olha só pra eles. Um bando de idiotas, todos eles. O que estavam pensando? Aí, seu guarda, podemos ficar sentados aqui esperando até a horda chegar e matar todo mundo? Que jeito terrível de morrer preso num buraco desses. Pois é. E esse cheiro? Ah, meu Deus. Ali. Vai, anda logo. E quantos molotovs ainda tem aqui atrás? Fazemos isso na volta, deixa aí. Claro. Deixar aqui uma ova. Filho da puta, tá torcendo pra ter gente em casa. Acho que seu desejo foi atendido. Ok, lá vem os amiguinhos. Aê, Dick, cara. Eu acho que ele tá morto. Bom, ele já tava morto. Você vai quebrar a minha escopeta. Tá. Ok. Beleza. Você vai subir lá de novo. Como assim? A porra do campo de refugiados. Você só fica desse jeito quando tá pensando em ir lá. De qual jeito? Não é culpa sua ela ter morrido. Deixa pra lá. Se tivesse entrado no helicóptero com a Sarah, a única diferença com você... Caralho! Isso! Anda! Vamos lá. Ok. Tá.
Mais uma recompensa. Finalmente. Não dá pra desligar o... Acho que não. Uma moto não vai passar por aqui. Tenta aquele túnel de acesso. Jesus! Oh, meu Deus. Que nojo. Tá. Bom, a gente vai ganhar alguns itens aqui. Esse jogo eu acho que ele vai ser bem longo. Vomitão, Zé, vomitão. Aê! Eu não planejei isso, caralho! Tá cobrando minhas balas, mano. Mais frenético! Deixa eu ver se eu tenho uma outra arma aqui. Mais um ninho. É, senti o cheiro. Quantos molotovs você ainda tem? Oh, você acabou de usar o último. Tem umas paradas pra fazer mais? Isso, isso. Então vamos pegar aqui os itens. Acho que a gente vai craftar um molotov agora. Vai levar só um segundo. Onde é que tá? Nossa medicina. Pedra. Oh, meu Deus, cadê? Ah, molotov. Isso vai resolver. Então, lá vem eles. Ah, vou ter que. Vamos lá. Tá bom, me dá um segundo. Tá, a gente queimou aqui algumas coisas. A terra dos vulcanos. Bora. O que eu tenho que fazer? Na moto. Eu tava pensando no que você disse sobre rodar pro norte. Só dizendo, você precisa sair daqui, esvaziar a cabeça, sabe? De manhã, vamos entregar as recompensas e cair na estrada. Pode crer, irmão. Agora eu curti. Param, param, pam, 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 pam. Queria um show de horror? Merda. Tá cheio deles aqui. Precisar de mais munição. Tá pensando em quê? E com certeza é uma péssima ideia. Você passa de moto. Atrai o máximo deles que você puder. Eu vou dar a volta pelos fundos e descer o morro e achar a garagem. Caraca. Então você me dá um tempo pra achar a peça que eu preciso. Volta e saímos daqui. Depois que eu matar alguns desgraçados. Deus me livre, você tá querendo se matar. Como eu disse, hoje não. Vamos lá, seus putos fedidos! Vamos lá! É isso aí! Olha eu aqui, seus filhos da puta! Olha o Bill aqui!
isso aí. Caralho, então... lagartixas. Anda, some daqui, seus merdinhas. Bom, aqui tem um monte de coisinha louca. E agora acho que a gente vai poder dar um rolê. Então aqui no mapa a gente tem algumas coisas. Menu de habilidade, inventário e as histórias. Então... ok. Tá tudo bem. Bom, então a gente tá aqui na história, ele é meu irmão. E temos mais algumas coisas aqui. O mapa tá aqui. Então, realmente eu não sei se o mapa é muito grande ou não. E eu não sei se esse mapa é o mapa inteiro ou não. Pode ser que tenha mais mapas. Mas estamos indo pra lá. As lagartixas. Como os telhados. Ok. É, isso mesmo. Fica em cima que vai ficar tudo bem. Então, aqui dá pra trocar rápido. Tá, matei o cara aqui. Não sei se a gente precisa lutar com eles ou não. Acho que a gente só tem que ir até o local aqui. Eu acho que no mundo vai ter lugares, vários lugares pra gente explorar e conseguir recursos. Param, param, pam, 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 pam. Tem um cofre aqui. Tem um cofre ali, a gente precisa da combinação para abrir ele. E realmente ainda não sei como é que o jogo funciona. Vamos para a próxima missão para ver se a gente consegue ter uma ideia. Então os arbustos estão aqui. A gente pode usar ele como... Você tá, irmão? Pronto? Ainda não. Tenho que dar um jeito de entrar na oficina do Ming. Deve ter uma bomba de combustível lá. Aê, anda logo. Eu passei por um daqueles... como é que chama? A parada que os Reapers constroem. Siglos. É, quer dizer que eles estão aqui em algum lugar. Trancado. Vou ter que dar um jeito de entrar aqui. Mas tudo bem. Será que por aqui dá? Eu acredito que por cima deve ter alguma entrada. Mais lagartixas, cara. Ah, o droga. Ah, tipo umas crianças, mano. Que horror. É. Bom. Ninguém mandou vocês morrerem quando vocês eram crianças. Que horror. Ok, ok, eu vou tentar ser legal com as crianças. Eu vou matar todas pra não fazer elas sofrerem mais. Deus do céu. É um pouco abusivo isso. Eu não tô me sentindo bem matando esses caras. Mas tudo bem. Só pra deixar declarado publicamente que eu não concordei com esse monstro. É politicamente incorreto, mas tudo bem. Os produtores devem ter colocado uns bichos assim só pra dar uma... polemitiza, meu Deus. Bom, aqui consegui... um shotgun. Ok.
Ah, vamos fabricar aqui. Alguns kits médico. Medicu? Oregon! O que temos aqui? Temos um colecionável aqui. Deve ter uma bomba de combustível por aqui. Tem certeza, tiozão? Sucata. Sucata. Então, a gente vai ter que meio que conseguir vários recursos. Vai ser um jogo bastante de sobrevivência, pelo que parece. Estamos na porta número 1. Ele vai fazer ligação direta ou ele vai roubar os bagulho? Não, vai rolar o bagulho. Eu queria ter uma bomba de combustível. Boozer, tá aí? Achei a peça, vou até a rodovia. Tick! Ah! Reapers! Reapers! Não, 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 não! Ah! Ah! Merda! Será que eu tô indo, mano? Busman! Aguenta aí, Busman, tô chegando. Busman. Cadê você? Tô ouvindo eles. Essas tatuas são símbolos mortos de um homem morto. Símbolos mortos dos perdidos. Ok, tem gente louca. Seus filhos da puta! Motoqueiro, você deve ser rebaixado, motoqueiro, pois está perdido e somos os encontrados. Sinta-me a ele, irmão. Caminhe. Nós vamos mostrar a você. Não é um encontrado. Você é um perdido. O caminho. Rebaixado. Rebaixado. Nossa, mano. Rebaixado. Chega. O caminho. Bom, então a gente pode... Reapers, filho da puta. Então a gente tem a troca de ombro. Que a gente pode mirar. Vou colocar aqui que é melhor. Beleza, missão. Aê! Aqui! Seus filhos da puta, larga ele! Reapers de merda, pode vir! Mata ele! Corta ele! Foi atingido! Matei. Eu não precisava ter feito toda essa putaria, mas tudo bem. Esses filhos da puta! Eu vou matar todos! Todos esses putos! Oh, merda! Eu te ajudo a levantar. Não, eu consigo. Não, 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 não. Vamos lá, levanta. Maldito Reapers. Parecia que estavam esperando por mim, caralho. Eu não vi nada. E aí? Estavam em cima de mim. Ok. Meu braço. Não olha pra isso. A porra do meu braço. Sério, não olha pra isso. Meu Deus! Não olha pra isso. Sobe na moto. Oh, merda! Vai, vai, vai! E lá vem eles. E de raspão. Vamos passando aí. Merda. Achei que não íamos chegar. E aí? Por que não espera aqui fora enquanto eu vejo se a área tá limpa? Nem fudendo. Tem uma cama me chamando. Beleza. Basicamente como deixamos. Jura? Não tem muita coisa pra roubar. Deixa eu me encostar aqui. Oh, graças a Deus. Eu vou sair, buscar minha moto e arranjar algo pro seu braço. Você vai ficar bem? Pois é. Beleza. Tá. Eu vou até aquele posto avançado da Nero. Devem ter curativos limpos ou analgésicos. Deixa a minha moto lá! Não. Não, não, não. Eu vou a pé enquanto ainda tem luz. Aí. Eu tenho um pouco de munição. No baú do lado da porta. Valeu. Aí.
Não leva a minha escopeta. Boozer. Beleza. Quê? Pega aqui. Valeu, irmão. Eu me sinto meio pelado sem ela. Vai cagar, meu irmão. Tá me mandando pro lugar cheio de zumbi sem escopeta. Eu vou ter que conseguir uma. Tá, vamos lá. Ele é meu irmão. Então, despedaçado. Aqui nós temos os... onde tem aqui? Ah, que legal. A gente tem a besta. E a pistola. Bom, então, voltando até a sua moto, caralho, vamos lá. Caralho, Boozer, seu braço não vai ficar bem. Puta que pariu. Preciso achar alguma coisa pro braço dele. Bom, vamos ver pra onde sai aqui. Meu Deus, eu não sei sair daqui. Onde que é o portão? Esse aqui? Não. Ah. Esse aqui tá com cara... Ah, o portão abre sozinho, legal. Não posso pegar a moto do Boozer, preciso achar... Achar a minha. A minha antes que escureça. Mas que saco. Boozer, tá acordado? Tô, Dick. O que foi? Eu acabei de ver alguém andando na surdina, perto do esconderijo. Mas que saco. O que ele tá fazendo? Não faço ideia. Vou seguir o cara, ver se tem mais gente andando com ele. Desligo. Então tem as minas de desvio aqui. Tá, vamos seguir o otário aqui. Não! Está muito difícil. Dá pra usar isso aqui. Vamos lá, de buenas. A gente pode chegar aqui. E a gente tem a... O binóculo aqui pra marcar os inimigos. Eu sabia. Aqueles vagabundos que a gente viu, eles estão intocados subindo a estrada. Ah, é? Não vem. É um lugar da hora, tipo uma torre de vigia com cerca e tudo, é só chegar. Tem alguém aqui? Eu tomei um tiro! Tem alguém aqui? Tem alguma coisa rolando e não sou eu. Tem alguma coisa errada aqui. Mas que merda! Derruba ele! Eu fico com isso. É. Oh, meu Deus! Correndo aí! Filho da puta! Eu devia ter imaginado. Oh, meu Deus. Não. Tá, aqui nós temos uma... Uma mina. Tem muita coisa aqui, cara, que a gente pode pegar. Mais um maluco por aqui. Olha você aí. Oh, droga. Parece aí, mano. Agora eu te peguei. Não vai se mexer.
mexer, é. Peraí. Toma, otária. Esse foi o último. Devem ter seguido a gente até aqui. Seus filhos da puta. Fiquem longe da montanha, Larry. Boozer, achei o acampamento. Só uns vagabundos querendo roubar a nossa casa. Era o que a gente estava conversando. Tá na hora de pensar em ir pro norte. Vamos dar um jeito no seu braço. Depois pensamos em pegar a estrada. Eu vou buscar minha moto. Desligo. Frenéticos do caralho. Vou tentar passar aqui na boa. Se não são os frenéticos, é essa merda de chuva. Por quê? Tá sempre chovendo. Onde é que eu tô? Porque o mundo tá chorando. Tá chegando perto. Ok. Eu acho que a gente pode evitar todos esses... essas batalhas toscas. Nossa, ele... minha moto. Quase lá. Ah, merda. Anda, anda. Corre, corre. Tenho que chegar mais perto. Vamos, gatinha. Onde é que você tá? É aqui. Foi aqui que deixamos ela. Yeah, mas ela não está mais aqui. Oh, não! Minha moto sumiu. E agora? Caralho! Porra, Copeland! Aê! Você é do acampamento do Copeland! É minha moto, droga! Aí, para! Espera, caralho! Eu não peguei sua moto, cara! Eu juro! Eu não vou te matar! Para de correr! Jesus Cristo! Você tem que falar com o Copeland! Eu não sei de nada! Aê! Eu só quero a minha moto! Eu não fiz nada! Ai, caralho! Beleza, agora eu vou te matar! Boozer, você tá aí? Dick, achou sua moto? Não. O pessoal do Copeland chegou primeiro. Tô indo pro acampamento dele. Desligo. Vamos lá. Nossa, eu não consigo correr. Eu sou muito sedentário. Meu Deus. Bom, tamo indo. Isso aqui? Saint John, é você? Algum filho da puta roubou minha moto. Não sei nada sobre isso. Você precisa falar com o Manny. Ok. É pra lá que eu vou. Ok, vamos lá. Encontrar o Manny e falar com ele. Ó, aqui a gente já viu alguns NPCs de loja, ó. Cozinha, recompensas, mercador. Caralho, então vai ter bastante coisinha pra gente trocar aqui. E aí, Manny?
Ei, faz tempo que eu não te vejo. Ou ando ocupado demais. Só no trabalho, pra ter o que comer. É, vida de acampamento. É, vida de acampamento. Eu li num livro, Zen e a Arte de Consertar Motos. Já leu? Não, eu não tinha muito tempo pra ler naquela época. Saquei. Eu tinha uma oficina em Farwell. Fiz todos os mecânicos lerem. Ser um mecânico exige paz de espírito, dizia lá. Tente trabalhar de estômago vazio, ajuda muito. Benny, tô procurando uma moto. Ah, é? Peraí, peraí. Você não vai querer essa aí. Por que não? Essa aí desceu do caminhão. Digo, algum mané largou ela na merda, toda enferrujada. Tá bem rodada também. O idiota que rodou não sabia nada sobre motos. É mesmo? É, isso mesmo. Essa aí tá destruída. Tipo, a gente desmanchou ela. Não tinha nem bomba de combustível, podíamos usar isso. Ah, cara, bomba de combustível? Tipo essa? Ah, ok. Tipo essa, mesmo? Ok, ok, cara. Ok, ok, cara. Quando eu disse idiota, eu tava falando dos idiotas que trouxeram a moto pra cá. Eles não amarraram direito e ela ficou batendo lá atrás e depois... Dick, vamos conversar. Parece que vocês tiveram uns problemas. Sofremos um ataque ontem. Os Reapers de novo. Já é a segunda vez que eles aparecem. Alguém disse que estão atrás de vocês, depois. Lá na merda o povo fala muita bobagem. O pessoal por aqui cuida uns dos outros. Mas se faltar comida por muitos dias... Bom, você sabe como é. O lago não tá aguentando. A gente pesca bastante truta. O lago enche com a neve derretida. Não sobrou ninguém pra reabastecer os peixes. Uma hora ou outra vai acabar. Igual todo o resto. Vinha caçar por aqui com meu velho. A gente construía esconderijos e colocava sal logo embaixo. Era só atirar. Tinha invernos que a carne era tanta que a gente não conseguia comer tudo. Eu não sabia que isso era legal, atrair cervos naquela época. Meu velho só tinha uma lei. A Constituição dos Estados Unidos. Ah, se ele pudesse ver a gente agora. América, a terra da liberdade. Isso é verdade. Isso é verdade. Encontrei o Leon outro dia. Ah, é? Ele ia me trazer um negócio. É mesmo? O povo aqui tá sofrendo muito, Dick. Ah, o Leon. A Tuck disse que ele se mandou, ninguém sabe dele. Assim, se você achar os bagulhos dele, traga pra mim. Pra mim, Dick. Se fizer isso, bom, depois a gente conversa. A moto. E seu pessoal roubou, seu pessoal desmanchou. Resgatou, Dick. Resgatou. Beleza. Vou tentar lembrar disso. Aliás, belo chapéu. O quê? Não, esse aqui. Nunca encoste. Espera aí. O Leon usava um chapéu assim, não? Olha, Clube, eu juro por Deus. Não. Quer fazer negócio no meu acampamento? Então faça uns trabalhos pra mim. Clube. Merda. Ok. Eu já tô aqui, o que tá rolando? Agora sim gostei. Tem uns vagabundos atrapalhando minhas remessas. Estão morando na torre de rádio a oeste da montanha O'Leary. É na tua área? Não é, não, mas... Eu cuido deles. É claro que cuida. Beleza, vamos lá então. Temos algumas recompensas. Oi. Aqui. Então, se a gente
gente pode então, ver. Então, beleza. Isso. Uma. Só uma. Ok. A gente pode vender aqui as recompensas. Beleza. Bom trabalho. Então, o acampamento do Copland tem um nível de confiança com a gente. Ah, ok. E com as recompensas a gente vai aumentando esse nível. Até mais, então. Aqui na cozinha hardcore nós temos carnes e plantas. Então, se você pegar aqui as plantas, as carnes, você pode ganhar mais confiança. O entregador de cozinha. Não quero arranjar confusão. Aqui no mercador, não hoje. Nós temos suprimentos aqui, que são as munições. Silenciadores, legal, isso é legal. Eu só tenho 91 centavos, mas tudo bem. As armas aqui a gente não tem mais nada. No armário. E aparentemente ele não pode comprar nada além disso. Não tem créditos? Não. Tá. Sou um noob. Ei, Dick. Espera aí. Eu só queria dizer que eu sinto muito. Eu não sabia, eu juro. Você faz ideia da quantidade de tempo que eu investi naquela moto? Era uma moto de vagabundo, Manny. Eu sei. Eu vou te compensar, eu juro. Eu vou te montar uma nova. Você chama essa merda de moto? Eu sei, não é... Olha, eu vou ficar de olho, procurar peças e eu vou te ajudar, eu juro. Ok, como fica meu tanque de combustível, Manny, sabe? Aquele que a minha falecida esposa me deu, você também vai arranjar? Nossa, Dick, foi mal. O cara some da minha frente. Cara, eu te disse. Eu não fiz nada. Vagabundos na montanha. E a confiança cresce também com as coisinhas aí. Eu não fiz nada. Olha, Manny, tá feito. Então rode até o ponto de controle de Nero. Pode acertar. E nós temos aqui pontos de habilidade. Então temos aqui combate a corpo a corpo, combate à distância e sobrevivência. A gente tem aqui o tiro focado. Comprar esse tiro focado aqui. Então, quando a gente estiver mirando, a gente pode dar um fast travel. Como você tá? Como é que tá o braço? Como eu disse, eu vou ficar bem. Ok. Eu ainda quero ir até o ponto de controle. Ok, vamos lá. Da Nero, arranjar uns curativos limpos, uma pomada, alguma coisa. Tá, beleza, pode ser. Eu vou sair. Conferir se a montanha tá vazia. Boozer, não! Não, você tá com queimaduras de terceiro grau. Fica aí e descansa, ok? Eu vou voltar assim que der. Eu acho que... Sei lá, eu podia... Podia tomar alguma coisa pra dor. Tá bom. Eu acho que vou ver o que eu consigo achar. Podeste! É isso aí, ponto de verificação da Nero. Vou achar alguma coisa pro braço do Boozer. Ok, vamos dar uma olhada aqui. Não! Não vai abrir. Não, aqui atrás não. Não tem nada por aqui. Machado aqui. Bingo, tá aqui. Abasteça o gerador com uma lata de gasolina. Encontrar uma lata de gasolina. Achei. Qual que é o gerador aqui? Não é isso aqui, né? Anda logo, filho da puta. É bom você ligar. Ué, cadê a lata de gasolina? Oxi! Eu derrubei lá no chão? Nossa, o que eu fiz, mano?
Tá, eu perdi a lata de gasolina, não sei aonde. Mas... tá, ele morreu. Tá, deixa eu ver se tem mais alguma outra lata de gasolina por aqui. Tem que ter em algum lugar, não é possível. Salvar o jogo na moto. A gente pode salvar o jogo aqui. Eu acho que ele salva automático, a gente não precisa ficar se matando mais. Que a outra, acho que ela, ele não pegou a outra. Ah, ali tinha uma outra. É, agora achei, encontrei todos, mas tudo bem. Vamos indo. Como eu falei, galera, a gente tá meio que aprendendo a fazer as paradas. Cretino. Ah, não tenho mais coisas pra ver. Tá, vamos lá ligar o bagulho agora. Isso. Caralho, isso vai atrair todos eles pra cima de mim. É isso aí. Alto-falantes. Cadê a porra dos alto-falantes? Curativos, curativos. Onde será que eles guardavam essa merda? Tentar escolher as coisas aqui. Olha! Pegamos tudo aqui. Isso, curativos esterilizados. Foi o que o médico receitou. Uhum. Então... temos que usar a tecnologia para aumentar a saúde, a energia ou o foco. Vamos melhorar a saúde primeiro. Esse é o primeiro upgrade, eu acho. A saúde foi aumentada. Vendo com o melhor. Bem no melhor com ele. Fomos informados que todo o trabalho que fizemos aqui foi perda de tempo. Centenas de infectados estão vindo pela rodovia saindo de Fairwell. Não dá pra segurar. Os pontos de controle foram tomados. Estamos recuando. Ok, tô indo. Não, espera. Eles não fizeram nada. Não, não. O que eu tenho que fazer aqui agora? Eu tenho que encontrar o... O que? O que é isso? Tecnologia da Terra? Tipo de... injetor de alguma coisa? Bom, ele tá ainda... Você devia ter fugido com seus amigos. Bem-vindo ao meu mundo, filho da puta idiota. Por que não tentar? Alto-falantes! Cadê a porra dos alto-falantes? Bom, acho que eu tenho que destruir os alto-falantes. Peraí, Zé. Buzer, tá aí? Buzer, caralho, responde. Ele não tá respondendo. Onde ele se meteu? Acho que a gente pode destruir. Fiquem nas áreas designadas. Quem estiver em
Cala essa boca! Quem estiver viajando com o grupo deve manter o grupo reunido. Se você precisa de cuidados médicos, Tá. Então aqui dá pra cortar as coisas. É, o primeiro vídeo vai ser só pra descobrir um monte de coisa, galera. Jesus, isso não é uma moto. Vamos lá. Sir John, aqui é o Corp. Quando estiver na torre, o sinal de rádio foi desativado. Eu te pago pra consertar. E esses caras, conhece eles? Porque desativar a rádio Oregon Livre parece um assunto pessoal. Pode crer que é pessoal. Eles faziam parte do meu equipamento. Mas pelo jeito, não gostavam das regras. Não roubar, estuprar, matar. Bom, talvez eles sejam iguais a mim, de saco cheio de ouvir tuas merdas paranoicas sobre conspiração. Desligo. Mais uma coisa. Quando eles fugiram, pelo jeito eles roubaram os rifles automáticos e as escopetas. Então, cuidado. Uhum. Jesus, Cope, obrigado por avisar. Eu faço o possível. Desligo. Faz o possível, filho. Ok. Lutar ou correr? Se você tiver na merda, é melhor fugir. Ok. E onde eu deixei a moto é meio sagrado, tem que dar um jeito. Eu também tenho que ver como é que eu reparo a moto. Vamos ver o que dá pra fazer. É, dá pra consertar a moto. E ela também tem combustível, tem que começar... Encher a moto de coisas. Aqui temos algumas coisinhas. Vamos encher a moto aqui. Tava precisando. É isso aí. Ok. Agora vamos ver o que aconteceu com ele. E aí, Boozer? Eu achei umas paradas pro seu braço. Boozer? Ah, merda. Boozer! Ei! Ei! Oh, merda! Caralho, Dick. Eu podia ter estourado a sua cara. Olha só, deixa eu ver esse braço, ok? Não, eu consigo. Vai, deixa eu ver. Olha, esse braço. Consigo. Beleza. Caralho. Só Dick? Valeu, irmão. Olha, eu vou melhorar, ok? Vou ficar bem. Então completamos aqui a missão, tivemos mais algumas coisinhas e agora podemos... deixa eu ver se eu consigo dormir aqui pra ficar de dia. Eu só vou dormir um pouquinho. Tá parecendo, meu. Acho que esse aqui é o jeito de você deixar de dia, né? Porque a noite é meio tenso pra sair por aí. Acho que chega. Acho que chega. Rise and shine, sunshine. Vambora. Rise and shine, Mr. Freeman. É, não. Lembrei disso agora, não sei porquê. Deacon, você está indo muito devagar, meu filho. Onde é que é a escada aqui? What the fuck? Pera aí. A escada é aqui, né? É. Bom, temos ali umas pistas de sobreviventes.
Então... aquilo lá pode ajudar a gente. O mapa ele é meio louco, porque... nós estamos aqui. A próxima missão chama... Nenhum Patriota com Fome. E vamos lá. Round, round, round. Round, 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 round. Agora estamos de dia. A vida é bela, como a mortadela. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos ver. Dick, tá com o rádio ligado? Eu tava com o tempo livre, fiz umas paradas pra você. Sim, eu sempre preciso de mais coisas. Valeu, irmão. Desligo. Ah, oh, não. Bateu. Bateu e chorou. Animal. O que foi? Uma moto? Tem alguém? Ah, droga, eles viram. Merda. Quase não. Meu Deus, cara. Tem muita gente aqui. Homem ferido! Zerado. Agora eu te peguei. Idiota. Mais munição. Pegaram eles! Pegaram! Cuidado! Ele matou eles! Mais três vivos. Isso deve servir. Marcar aqui. Espera aí, tem um monte de munição aqui que eu acho que eu posso pegar. Esterilizante. Tô vendo. Tá, beleza. Os caras estão enforcados ali. Eu cuido delas. Até que enfim! Não! Tomei um tiro! Mano, cadê essa galera, velho? Tá mesmo. Seu otário. Esse foi o último.
Jesus, Cole. Quanta gente você deixou puta? Beleza. Bom, aqui esse já aqui era. Deve ser um gerador, mas meteram bala nele. Dá uma olhada aqui. Ok, acho que tá resolvido. Prontinho. Larga! Se você tivesse munição, eu não estaria respirando, estaria? Por favor, moço. Eu não atiro em mulheres se tiver escolha. Eu tenho escolha? Eu não tenho nada. Não tenho onde ir. Jesus Cristo. Ah, beleza. Vamos ver se eles tinham um abrigo subterrâneo por aqui. Então vamos lá. Eu não sei se eu vou melhorar minha arma aqui ou não, mas também. Achei a escotilha, isso. Sabia que tinha uma. Que é isso aqui? Um mapa? Isso. Então, conseguimos aqui. Tem uns mapas com pontas. As receitas estão aqui. Isso. Por exemplo, o taco de beisebol. Não deve ser nada. Parecia o som de motor de moto, rodando em algum lugar da montanha. Eu acabei de limpar a torre de rádio pro Copeland. Eu vou subir na torre pra ver se consigo ver alguma coisa. Agora eu tenho um taco com pontas. Eu fiz a lucida aqui. Então legal que dá pra você dar uma customizada aí nas armas normais do jogo. Eu vou ter que começar também a testar algumas armas pra ver qual que são melhores e tal. Ainda acho que tem muita coisa que dá pra acertar. Vamos lá. Subi a torre de rádio aqui também pra dar uma... Jake, você tá bem? Você não tá parecendo você mesmo. Sim, não é nada. Sabe, é que eu deixei uma vagabunda me pegar desprevenido. Pra minha sorte, ela tava sem munição. Você deixou ela aí, não foi? Ok. Porra. Sim, sim, eu deixei ela aí. Qualquer dia desses, Jake. Esse seu código vai acabar te matando. Pois é, então. Alguma coisa vai me matar, né? E isso importa? Desligo. Eu quero que a velhice me Jesus, mate. Jesus, que subida. Beleza. Vamos ver do que o Boozer tá falando. Você tava certo. Tem alguém na montanha. Tô vendo a fumaça do acampamento deles. É o abrigo da montanha. Merda. Eu sabia que tinha ouvido alguma coisa. Cadê eles? Eu vou pra lá. Não, caralho. Boozer, você precisa tratar esse braço pra gente poder se mandar daqui. Eu cuido deles. Ah, merda. É que eu tô ficando meio pirado trancado aqui, Dick. Só tenta ficar acordado, caso eles tentem ir até aí. Desligo. Quase lá. Isso, vamos lá. Continua assim. Quase lá. Quase lá, quase lá. Assim, quase lá. Ah, essa merda tá me matando. Então, parecia motor de moto, completamos. E vamos fazer umas coisas pra manter o Boozer vivo aí. Mas a gente pode, tem que... Temos um novo ponto de habilidade. Agora acho legal a gente pôr... Combate corpo a corpo... Gambiarra. Máximo. Garrão.
A gente pode comprar esse aqui. Gambiarra tá dominada, galera. Depois desse de sobrevivência vai ter as plantações do minimapa, aumenta... É. Mais coisas. A moto ficou aqui pra trás. Boca. Nossa, boca com sabão. Ai, meu Deus. Ah, não. Ah, desculpa, lobo. Bom, a gente pode pegar a pele de lobo, que da hora. St. John chamando o acampamento do Copeland. Tá feito. A torre de rádio tá trancada e eu consertei o sinal do rádio. Recebido. Você pode não entender o valor disso, St. John, mas a Rádio Oregon Livre é a única coisa que mantém a gente longe da selvageria. Não, Hope. A única coisa que impede a gente de virar selvagem são umas 9 refeições. Tenta passar fome por 3 dias. Não existe patriotismo pra quem tá passando fome. Meu caro, eu peço a Deus para que você esteja errado sobre isso. Desliga. É verdade. Rádio Oregon. Jesus, o que foi que eu fiz? Vou matar o esquema ali. Boosman, tá acordado? Eu tô indo até aquele acampamento que você viu ao norte da montanha. Você faz ideia de onde tá indo? Eu vou descobrir quando chegar lá. Desligo. Boosman, você tinha razão. Eles se instalaram perto dos trilhos do trem. Mata todos esses filhos da puta. Mata todos. Mas que plano era esse? Desligo. E aí, o que você me diz, hein? Você não quer morrer aqui? Nós não queremos gastar as balas. Vamos facilitar as coisas, né? Eles me viram tudo? Aparece aí! Acho que eles viram. Ah, droga. Puta, tô sem... Ah, tô sem bala. Homem ferido! Oh, acabou no minha... Não. Puta que pariu! É engraçado que até agora a gente montou mais humano do que zumbi, né? Mas tudo bem. Aqui, mano, acho que não tem mais como fazer munição. Posso pegar uns molotov, mas meio dirty. Ah, não, ele não tá, ele tá vivo ainda. É, mata ele. Eu tô ficando sem munição total. Eu nunca posso carregar essas munições. Ah, errei a bomba. Tô fazendo tudo errado. Morreu.
Talvez foi o último. Beleza. Fiquem longe da montanha, Larry. Bom, completamos aqui a história, teoricamente. Ah! Nossa, pisei na armadilha de urso, que burro. Tá, vamos dar um rolê aqui só pra dar uma arrumada. Pronto. Boozer, tá feito. O acampamento dos maltrapilhos. Não vão matar mais ninguém na montanha, Larry. Que bom. Dick, eu devia estar lá. Pra ajudar, no caso. Merda. Só descansa, Boozer. Descansa. Vamos rodar pro norte quando o seu braço melhorar, tá ouvindo? É, entendi. Desligo. A gente tem aqui alguma... Tá saindo? Isso, eu vou rodar até o cemitério e ver se eu acho as paradas do Leon. Foi mal. O que disse? Descansa, Boozer. Vamos seguir pro norte quando você puder rodar. Norte. Isso. Bom, então surge do nada a nova missão aqui. Realmente surge do nada. Bom, então já demos uma exploradinha aqui nessa parte da região do mapa. Aparentemente temos uma infestação aqui. Nós temos também algumas viagens rápidas disponíveis aqui, se a gente quiser. E é isso, galera. Hoje eu vou ficando por aqui. Neste primeiro vídeo de Days Gone aqui no Play 4. Um abraço pra todo mundo e até o próximo episódio aí. Falou, fui! Jake.